aí. Somos os Mirror People e vamos começar. Fuck this shit, I'm on a rampage. I got
Thank you.
I told you somehow that I couldn't find out. Ooh, have you found it now? I told you somehow that I couldn't find out. Ta-da, I bring the light. You saw me slip away, make the same mistake. Ta-da, I bring the light. You saw me slip away, make the same mistake. Obrigado. Estão bem? É um prazer para nós estar aqui no Rivoli. É a primeira vez que toco nesta casa, é uma casa especial para esta cidade. Eu lembro da primeira vez que ouvi falar de Rivoli, foi, era mesmo miúdo, e um artista que eu ainda gosto imenso, o Peter Murphy, veio cá tocar esta sala. Eu lembro de ouvir falar que a plateia cedeu, que foi um episódio que era caiado. Eu era mesmo muito miúdo, não tive a oportunidade de ver esse concerto, mas os meus irmãos estiveram cá e contaram. Essa é uma história, ok. Vamos ter agora uma convidada especial, a Amy Curl.
provavelmente vocês conhecem, vem nos ajudar aqui com mais canções. M. Curb. Só uma ajudinha, por favor. Palmas para Amy.
Obrigado por terem vindo. Vamos chamar mais uma. A seguir estão os portas de tráfico. Incríveis. E vamos chamar a Emmy outra vez ao palco. Emmy, bora. Esta chama-se Come Over. Thank you.
Obrigado.